Pessoal, tudo bom com vocês? Espero muito, muito que sim. Comigo tá tudo bem, graças a Deus. E com vocês, como tá tudo aí? Tudo bem também? Tá, como diz a minha amiga Elisete, tá suave na nave? Como tá tudo bem, gente? Tudo lindo. Vocês estão vendo que hoje tem sol, depois de chuva, mas tá tudo maravilhoso. Tava precisando dessa chuvinha aqui para molhar tudo, tava tudo muito seco. Minhas bromélias agradecem. Ó, que lindas que elas estão. Ó. Lindas, né? Tá conseguindo ver aí? Acho que tá, né? Estão lindas, lindas, lindas. Depois de uma chuvinha, elas ficam maravilhosas. Hoje o que que temos aqui? Teremos plantinhas novas, euforbias. Comprei umas euforbias diferentes, bem bonitas, exótica. Vocês sabem que eu adoro euforbia, né? Comprei umas euforbias bem diferentes aqui. É, tá bem bonita ela. E deixa que mais. É, vou mostrar umas atualizações aqui de algumas coisas aqui no jardim, como é que ficaram. Vou mostrar o cantinho, lembra? O nosso cantinho aqui que eu fiz às 11 horas. Ainda não tem sol aqui completo onde elas estão, mas dá para mostrar para vocês. E também, meu filho fez uma arrumaçãozinha aqui para mim. Ele arrumou um jeitinho aqui, aqueles vasos de suculentas que estavam aqui na frente, aqueles vasões. Ele deu uma arrumação para mim que ficou bem bonitinho. Porque tinha que pegar aqueles blocos, né, pesado. Tá ventando aqui a beça hoje. Aqueles blocos que são pesados, aí ele pegou para mim. E ele que arrumou, gente, ficou bonitinho. Ele que arrumou, ele falou, mãe, vamos botar assim, desse jeito. Eu queria que ele colocasse de um jeito, ele falou, vamos. E ele deu um jeito lá e colocou de outro e ficou legal. Ficou bonitinho, vou mostrar pra vocês. É, também quem chegou foi a minha Succon, a minha aglaonema nova que eu tanto queria. Eu postei fotos dela aí no, na comunidade aqui do YouTube, mostrando que só por encomenda, né? Aí eu tive encomenda dela, eu trouxe para fazer a felicidade de alguém. A pessoa que comprou ficou super feliz. E eu não sei se eu vou conseguir mais. Pode ser que sim, mas não tenho certeza. É, gente, ela veio a R$200. A Succon é uma aglaonema cara. Tem gente que vende ela até a R$400. Assim, eu tenho uma amiga minha que comprou R$400. E tem gente que vende a 300, eu consegui trazer ela para vender a 200, porque eu tive uma oportunidade. Eu botei bem pouquinho em cima dela para poder vender esse preço. Eu botei bem pouquinho mesmo. Falei assim, vou fazer a felicidade de alguém igual a minha. E é isso, gente. Tem bastante plantinhas para mostrar a vocês. Vocês viram que eu atualizei o catálogo ontem, chegou muita planta. Estão todas lá ainda para arrumar. Vou mostrá-la para vocês um pouquinho, que tá para vocês verem a quantidade de trabalho que eu tenho para fazer aqui hoje. Mas antes de ir lá arrumar, eu quero plantar aqui com vocês. Mas eu vou mostrar lá como é que tá. Tá bom? Vou mostrar lá como é que tá para vocês. E tá tudo bonitinho aqui. Tem muita coisinha para mostrar para vocês no vídeo de hoje. Muita plantinha bonita aqui. As minhas mesmo aqui, sabe? Tá muito bonitinho. Deixa eu mostrar ali pra vocês como é que tá. Quero agradecer a cada um de vocês que estão aqui comigo. Quero agradecer a todos vocês que têm chegado aqui no canal. Sejam muito bem-vindos, bem-vindas. Tá bom? Lembrando que o link de venda das plantas está na bio aqui do canal. E eu também vou deixar no primeiro comentário desse vídeo. Eu quero muito conseguir organizar a estufa, arrumar ela todinha, organizar as plantas, porque eu quero fazer um tour, gente, nas minhas plantas. Você já pensou? Eu nunca imaginei fazer um tour em uma estufa de plantas minha, sabe? Eu que filmo tanto estufas e eu tô querendo fugir aqui da sombra do sol.
Eu que filmo tanto estufas e hortos de outras pessoas, fazer um tour na minha estufa tem um gostinho todo especial. Todo especial para mim, gente. Sabe essa graça a quem? Graça a vocês. Porque quando eu comecei esse canal, eu não pensava em vender plantas. Eu pensava em mostrar as minhas plantas. Essa era a intenção. É, e outras coisas, né? Mas eu não pensava em vender plantas. De tanto vocês falarem para eu vender plantas, foi aí vocês que me incentivaram. E aí eu comecei e tá dando certo, graças a Deus. É, no final do vídeo, antes dos beijinhos, eu vou mostrar alguns videozinhos de pessoas que já me enviaram, que, de plantinhas que receberam, para vocês verem aí como elas chegam, tá bom? E é isso, gente. No final vai ter beijinho para você que deixou o nome nos comentários dos vídeos anteriores, tá bom? Agradeço de coração a presença de cada um de vocês aqui comigo. Bora pro vídeo. É, já trouxe a tinta até para pintar aqui. Que eu falei pra vocês que eu tava sem. E ele já arrumou. Olha só que bonitinho. Que capricho que ele arrumou isso aí. Ficou bonitinho, né? Ele arrumou bem caprichadinho. Ele botou mais blocos. Aí... aumentamos aqui o rabo de macaco. Porque ele tava escondidinho, né? Porque ele cresceu muito. Aumentamos aqui a parte onde fica ele. Coloquei minha agave aqui, gente. Tão bonitinha. Tá aqui ela. Uma gracinha. E, ó, às 11 horas, coloquei todas aqui. Nenhuma sentiu. Ainda estão abrindo, né? Tá cedo aqui, ó. Ó. O que é, Baby Sun, laranja? Ficaram todas aqui. Daqui a pouquinho isso aqui vai estar tudo florido. Tudo florido, tudo lindo de bonito. Falta pintar aqueles blocos. Agora, para pintar, vou ter que tirar aqueles vasos de cima para poder estar pintando eles. Mas eu já comprei a tinta que estava faltando. Agora, deixa eu ir lá mostrar para vocês como é que ficou... como é que tá a estufa lá das plantas que chegaram aqui ontem. Tudo que eu tenho que fazer hoje para arrumar aquilo lá. Vou lá mostrar a vocês e vou voltar aqui para a gente plantar algumas coisas. E, gente, como é que tá? Falei que tava uma floresta aqui, né? Muita coisa para organizar, gente. Tudo no dia de hoje. Eu preciso vencer isso aqui hoje. Chegaram muitos crótons. O que chegou aqui para mim, gente, foi aquela... viuvinha da cor branca, né? A flor de São Miguel da cor branca veio. E da roxinha também. Eu tenho muitos pés aqui da roxinha, né? No sítio, mas sinceramente fazer mudas dela demora tanto até ela ficar boa para venda. Que eu prefiro comprar. Aqui, essa aqui que é a branca, aquela lá é azul. Já tá com um botãozinho, ó. Essa aqui é a branca, a flor de São Miguel branca. Aí chegou um croton novo, já coloquei ele no catálogo e já separei para mim, que eu vou plantar com vocês, que é o croton Zulu. Eu achei esse croton tão bonito. E ele é cheinho, sabe? Ele é assim, ó, ele é cheio. Achei ele muito bonitinho. Ele tem uma cor alaranjada, uma cor de abóbora, sei lá. Achei muito bonito o croton Zulu. Já tá vendido ele. Ó. Tá vendo? Muito lindo ele. Chegou também esse croton aqui, ó. Que eu botei também no catálogo. Ele tem a coloração bem bonita, ó. Tá vendo? Bem bonito esse croton também. Achei bonito demais essa cor. Chegou dele também, que é diferente. É... aqui são as mudinhas que eu botei lá no catálogo. Às vezes, pelas fotos, vocês não conseguem ver. Coco.
que são do Croton Brasil, ó. Veio assim, mas assim, vai com duas mudas, tá vendo? Viu? Desse tamanho. Aquela foto que eu coloquei lá é dessa planta aqui, o Croton Brasil. O outro que eu tinha aqui era maior, mas era uma única muda. Coco. Trouxe uns plomones, mas não sei como que farei para enviar essa planta, gente. Não sei, porque ela tá muito grande. Gente, é muito grande mesmo. Esses Anthuriums plomone. Olha o tamanho dessas folhas. Folhas gigantes. Veio também esses aqui, ó, que também é bonito. Esse croto, esse que também não sei a identificação dele. Não sei. Trouxe mais Red Aceton. Red Aceton não, Yellow Aceton. O croto, porque as pessoas gostaram bastante dele também. Gente, a folha desse croto, você tá vendo aqui, tá verde, né? Porque ele veio da estufa. Mas as folhas dele ficam todas assim, ó. No vídeo, eu acho que vocês estão vendo um amarelo forte, né? Mas não é não, é um creme clarinho. Mas a cor aqui tá mostrando um amarelo forte, tô olhando aqui na tela. Esse aqui tem pouco dele. Esse aqui é o Croton Excelente. Esse aqui, ó. Tem pouco dele. Petra também. Petra tá com 4 só. Petra. Esse aqui eu não coloquei ainda no catálogo, porque ele no replantio ele perdeu algumas folhas. Então eu vou... Tava um dia muito quente quando a gente replantou. Então eu vou esperar ele dar mais folhas e vou colocar ele no catálogo também. Esse aqui também é muito bonito, ó. Como é que fica as folhas dele. Ó. Lá na loja estava como Croton como é que fala? Croton brasileiro. Ah, gente, mas ele deve ter outro nome. Eu só não consegui identificação dele ainda. Esse Croton aqui é um que a foto desse Croton não fica boa. Ela tá lá no catálogo. A foto dele não fica boa, não consegue mostrar a beleza dele, ó. Ele tem as folhas bem fininhas. E só que na foto não aparece, gente. Ele é assim bonito. Vocês podem olhar lá no catálogo que a foto não tá aparecendo ele assim, bem bonito. E ele é um Croton bonito. É bem colorido. E quanto mais sol, mais colorido ele fica. Só que na foto, no catálogo lá não aparece. Um Croton também que fica bem bonito, né? Que todo mundo tá gostando. É esse aqui, que é o Magnificente. Ele fica com as folhas todas coloridas. Ó, quer ver ele aqui? Com a folha, esse aqui, esse é porque esses ali são novos, que chegaram agora. Mas olha só os que já estão aqui. Ó, como é que fica as folhas, tá vendo? Magnificente. Desse jeito. É, que mais? Califa, né, a vermelha. Ah, gente, essa planta, eu tenho certeza, para quem pedir, é um arbusto muito lindo, né? Mas ela tem a folha muito fininha. Provavelmente a folha dela vai chegar murchinha, mas plantou, a estaca brota de novo. Eu acho, é uma impressão que eu tenho, porque a folha dela é muito fininha, então eu tenho a impressão que ela deve chegar murcha. Tem essa aqui, ó, que eu esqueci o nome dessa danada. Vou colocar aí na tela para vocês. Esqueci. Essa aqui eu tenho um pé grandão lá na minha outra casa, mas eu sinto falta dela aqui. Comprei um grande pra mim, pra eu poder plantar aqui. É, de novo, pra eu ter ela aqui pertinho de mim. É, que mais? É, aquele hibisco argentino, né? É, o Colorama, esse rosinha. Esse aqui eu trouxe, tem um amigo do canal que queria dele. Aí eu falei, ah, vou levar, deve ter mais pessoas querendo. E teve mesmo, gente. Ontem mesmo já teve pedido dele, ó. Que lindo, né? E trouxe do Variegata. Ó. Os preços só no catálogo, tá, gente? Não adianta me perguntar aqui, ver lá no catálogo. Porque não sei tudo de cabeça, não sei mesmo. Esse aqui também é outro Croton, que a foto dele não consegue mostrar a beleza completa dele. Ó. Aqui. Enfim, não quero mostrar tudo pra vocês não, porque eu quero fazer um tour aqui na estufa, mostrando tudo que tem. Chegou também a bananeira Sumatra, né?
E tem mais coisa aqui no chão para organizar. Mas para organizar. Arrumar tudinho, ó. E vamos ter muito trabalho hoje, graças a Deus por isso. Graças a Deus por isso. Eu pedi trabalho e Deus me deu. E agora me dê força para aguentar os trabalhos, que é isso que eu preciso. E nós precisamos, né, de ter força, saúde, fé, esperança. Ai, gente, eu tô apaixonada nesse hibisco. Olha aqui essa florzinha maravilhosa. Ai, é muito linda. A ráfia variegata só tem duas. É, mas o quê? Ah, chegou agora aqui esse antúrio. Não botei nem no catálogo ainda. Esse antúrio aqui, ó. Chegou aqui agora. Olha que bonitinho. Essa florzinha linda. Enfim, deixa eu trabalhar. Vamos continuar. Se eu conseguir terminar isso tudo aqui antes do vídeo, eu mostro pra vocês. Ah, outra coisa que eu quero falar. Lembra, sabe as mudinhas que tem aí no catálogo desses platicérium? Então, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Essa mudinha desse platicérium, até lá no catálogo eu botei, né? Como ele fica grande, né? Depois de grande, como que ele é. E o meu aqui, deixa eu mostrar pra vocês como que tá o meu. Esses aqui são tudo plantas minhas, vocês já sabem. Olha, gente, esse aqui é o meu, grande. E ele já saiu aquela parte de baixo, ó. Que fica pendurada. Tá até saindo esporos aqui, ó. Esporanjos. Ó, ele fica assim, ó. Na parede. Na parede não, numa árvore ou num tronco, né? Ele fica assim, ó, e ele tem isso aqui que fica pendurado embaixo dele. Essa saia que bonita, né? Ó, é esse aqui. O meu tá até ruidinho, porque tava lá, lembra? Que tava lá em cima daquele pallet que os grilos comiam ele, então. Ó, mas é esse aqui, ó. É muda desse aqui. Essas aqui. Muito bonito, né? Mas tem dele na cuia também. Eu nem botei no catálogo ainda. Ó. Tem dele na cuia também, ó. Maior. Se você tiver um pouquinho mais de pressa, tem dele na cuia. Enfim, vamos trabalhar. Deixa eu dar continuidade aqui. Vim aqui só mostrar pra vocês como que eu tenho trabalho pra fazer. E é isso. Aqui, aquele croatone que eu falei pra você que na foto ele não mostra muito ele, ó. Que ele tá verdinho. É esse aqui, ó. Ele fica assim, ó. Bem amarelinho. Não sei a identificação desse croton também. Não é o parafuso, tá, gente? Não sei a identificação dele. Red Aceton chegou mais. É. Esse aqui só tem um. O Croton Bell. Quer dizer, até o momento que eu estou gravando só tem um. Não sei se daqui a pouco não vai, deve ter mais. Enfim. Deixa eu ir lá. Que eu vou plantar com vocês. Vamos lá plantar comigo? Vou mostrar a vocês lá o que, que eu vou fazer. Vocês viram, né? Mostrei pra vocês como é que tá lá. Trabalho no... Agora deixa eu plantar, gente, esse gigantão aqui, ó. Desse plomone. Ó. Muito grande. Ó. Adoro, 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 adoro. Vou aproveitar que eu estou com a mão na massa. Balanço vocês. E vou plantar esse aqui. Ai, gente, eu esqueci o nome desse danado. Esse aqui. Esse aqui eu ganhei da minha amiga Fabiana. Eu já vou deixar o nome passando escrito aqui embaixo pra vocês. Tá? Uma folhinha aqui já comida que eu vou tirar. É outro antúrium gigantão desse aqui, ó. Vou plantar pra vocês. Vem cá, né? Pra mim e mostrar pra vocês aqui. Vou botar num vaso grande daqueles que eu comprei, que eu mostrei pra vocês. Vou botar ele num vaso grande. Tem que plantar também três crotons aqui também, usando aquele vaso grande. Aqui. Mosquito, gente. Só chover que dá uma mosquitada danada. Chove, aí vem o sol, aí dá essa mosquitada. É,
Não sei, tá acontecendo alguma coisa que tem aqui no céu. Ui, caiu minha planta. Eu tirei sem nem saber o que é. Grandão, né? Deixa eu botar aqui agora esse vaso. Espera aí. Vai dar um bom espaço para ele, ó. Pelo menos por enquanto, né? Vou furar ele. Já tô aqui com a minha furadeira. Com a arma de trabalho. Vou aqui, ó. Fazer bastante furos para ficar bem drenante. Apesar que esse substrato aqui que eu faço, nessa misturinha minha, é bem boa. Ela é bem drenante. Vou fazer bastante furos. Agora deixa eu pegar ali. O Claudinho já deixou pra mim tudo ensacadinho, deixou o substrato prontinho, as misturas aqui que ele faz pra mim. Já deixou tudo prontinho ali. Isso facilita muito a minha vida, porque eu não preciso ter que ficar misturando, né? Já tendo ela pronta, facilita muito. A Lu veio aqui em casa final de semana, a Lu Almeida, vocês lembram, né, que eu filmei lá na casa dela? Mostrei as plantas dela, que ela é cheia de planta, ela veio aqui buscar umas plantinhas lá da estufa. Aí até falei com ela, Lu, você quer levar um saco desse? Dei até pra ela levar uma mistura dessa, um saco desse. Levo pra casa. E você também, quando vier aqui, se eu tiver, né, não sei se eu vou ter, mas se eu tiver, eu deixo levar. É luxo. Isso aqui é um luxo, mas é um luxo. Nossa senhora, deixa eu ver se eu mostro. Olha aqui. Terra com folhas, com galhos, com tudo. O Antônio vai simplesmente amar isso aqui. Deixa eu ver se eu preciso botar mais ou tirar. Tá bom, porque ainda vou tirar do vaso. Deixa eu pegar a faquinha que eu vou cortar essa folha dele ruim. Essa folha dele que tá ruim, eu vou cortar aqui, ó. Tá bem aqui embaixo. E mais uma aqui. E só, gente. Isso dá uma raiz. Precisa de um vaso grande, ó. As raízes dele. Precisa de um vaso espaçoso. Porque ele é todo espalhafatoso. Como eu costumo dizer. Danado. É bonito. Isso aqui fica muito grande. Vocês têm noção, não? Muito grande. Agora vou te contar, hein? Segurar essas folhas aqui. Na posição. Belezinha. Bom, né? Quando eu tô plantando, qualquer coisa que seja, uma 11 horas, que é uma plantinha simples, assim, simples que eu falo é que
conhece. Ou um antúrio desse aqui, que é um antúrio que poucas pessoas têm. Quando eu estou plantando qualquer tipo dessas plantas, que eu dou um substrato bom para ela, aí Claudinho ri de mim, porque eu falo assim, é igual quando eu estou adubando. Eu dou, é como se eu estivesse dando comidinha assim, sabe? E parece que eu sinto a plantinha absorvendo aquilo ali. Eu falo, você vai ficar bonitinha. Agora você vai ficar viçosa, suas folhinhas vão ficar mais firmes para os bichinhos não atacarem. Claudinho ri de mim, mas é assim mesmo. Eu falo com elas como quando eu falo com o cachorro meu, com meus gatinhos. E eu falo, olha, esse substrato aqui você vai gostar muito, porque ele está riquíssimo. Ele está cheio de nutrientes, coisas boas para te alimentar. Você fica bem bonito, bem verdinho. Você vai ficar feliz e eu também. É desse jeito, gente. Tá meio doida? Será que você é doideira? Será? Não sei. Olha só, vou plantar os outros aqui. Ah, não vou ficar filmando, porque é tudo do mesmo jeito que eu fiz esse aqui. E o substrato é o mesmo que eu vou usar. E os vasos também. Vou plantar todos aqui e vou já mostrar pra vocês plantadinho. Tá bom? Fica melhor assim, né? Pra vocês não ficarem vendo plantando as mesmas coisas, assim. Não a mesma coisa, são plantas diferentes, mas do mesmo jeito. Tá ok? Deixa eu plantar aqui e volto mostrando pra vocês. Os plantadinhos, só plantei os gigantes hoje. Ai, ai. Mas tão bonitos, então. Olha aqui. Bonitões. Esse croto aqui eu tenho ele ali no vaso, mas ele é menor. Aí eu vou colocar esse lá e vou tirar aquele lá pra botar no catálogo. Tá pra venda. Ai, gente, feliz. A gente fica feliz, né? Quando planta assim umas coisinhas assim bonitinhas, ó. Bonitos, né? Bem bonitos. Agora eu vou tirar daí não, porque ficou pesado. Deixa aí à noite, quando o Gustavo chegar, ele tira pra mim e coloca onde tem que colocar. Vou lavar minhas mãos, vou tomar uma aguinha. Partiu arrumar a estufa. 5h45 da tarde, gente. Olha, venci mais um dia na minha vida, hein? Venci mais um dia. Consegui organizar todos esses... O vídeo hoje, já sabe que o vídeo hoje... vai atrasado, né? Consegui organizar todos os crótons por categoria, né? Por espécie, vocês estão vendo aqui no vídeo, croton variegado. Você já falou, Alessandro, você falou que o croton variegado acabou. Gente, acontece que essas mudas são muito pequenas. Eu replantei e vou esperar crescer, tá bom? Porque o preço é o mesmo, porque eu paguei o mesmo preço do grande. É porque no vaso que eu comprei... vem três peças e uma peça sempre é pequena, que são esses. Então eu vou aguardar ele crescer para eu poder colocar, né? Pra vocês não receberem uma planta pequena. Inclusive, essa semana teve uma amiga aqui do canal que ela quis assim mesmo. Até mandei para ela, mas eu queria mandar maiorzinho. Então em breve tem mais esses aqui, até eles ficarem no tamanho razoável. Consegui, olha que colorido lindo, né? Tá ventando a beça. Consegui. Ó. Desse lado de cá também consegui organizar. É. Coloquei algumas coisas pra lá. Aqui os gatos todos junto comigo me ajudando. Consegui organizar aqui essa bancada. Colocar os antúrios todos juntos. Ó. Gente, Antúrio, rabinho de porco chegou. Ó, chegou o rabinho de porco. Foi uma febre isso aqui, tá? Consegui organizar muita coisa. Coloquei samambaias todas juntas da mesma espécie. Dei uma organizadinha aqui. É... aqui, ó, que eu falo. Olha como é que veio as mudinhas muito pequenas. E eu tenho que replantar. Essas aqui também. As begônias, gente, que coisa linda, né? Linda. Consegui organizar todas as aglaonemas. Mas isso aqui, essa semana, já deve acabar. Todas as aglaonemas. E as efiambá aqui do lado de cá. Os singônios, tá tudo aqui pra baixo. Porque isso aqui são mudas ainda. Tem mais mudas ali saindo do singônio confete. É...
Ai, que linda, gente. Tem essas mudas aqui que vão ficar disponíveis. Vou botar no catálogo essa aqui. Consegui organizar bem aqui essa parte. Tá escuro, né? Tá ficando escuro aí, ó. Ó, as jiboias eu coloquei todas aqui desse lado. Enfim, gente. É isso, ó. Vou lá gravar um beijinho pra vocês e sabe que o vídeo vai mais tarde hoje. Deixa eu ir lá, ainda falta arrumar a bagunça ali da varreção toda aqui, ó. É isso. Vou botar agora aí pra vocês o videozinho das plantas, das clientes que chegaram essa semana, nossas amigas. E vou... como é que fala? Vou mandar beijinho pra vocês, tá? Obrigado a todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. Um beijo no coração de vocês. E bora lá. Para os beijinhos de hoje. Muito bem embaladinho. Bem embaladinho ali. Ai, Laís, olha só. Ó, Alessandra. Por cima aqui, já tô vendo que tá tudo bem. Tá? Ó. A Valvena em Rose. Duas. Não, já tô confundindo aqui agora. Essa daqui. E agora tá tudo bem. Graças a Deus. Ai, tá agoniada. Vem aqui. Quer ficar mais baixo? Olha, não tem problema não. Tá chovendo aqui, graças a Deus. Olha aqui. Ai, tudo bem, graças a Deus. Nossa, tudo ótimo até agora, ó. Ó, Pink Prince. Esse aqui também, ó. Tudo bem, graças a Deus. É bom. E as, vou nem tirar, que eu tô aqui na cidade, o sítio. Mas tá dando pra ver que tá tudo bem, tá? Pronto. Ah, tá com medo do gerânio. Deixa eu mostrar um gerânio pra vocês. Isso aqui é um do gerânio meu vermelho. Deu uma amarelada nas folhas, mas... acho que não vai ter nenhum problema, não. Vou replantar isso hoje mesmo, tirar em casa. Tá? Deixa eu ver outro. Vou pegar mais um gerânio, tá? Esse aqui é o... o filodendro do Brasil. Deixa eu ver mais um gerânio aqui. Ah, mais um aqui. É só o gerânio que deu uma sentida só. Tá? Por enquanto. Vou estar embaixo, eu não vou nem mexer, porque vou estar embaixo, chegar em casa, eu tiro uma foto e mando, tá? Só. Eu comprei duas plantinhas com a Alessandra e vieram assim, bem embaladinhas e bem hidratadinhas, sabe? As plantas estão bem saudáveis. Valeu super a pena. Já tô preparando para comprar mais plantinhas com ela. Eu comprei essa, que é a White Wizard. É uma planta que eu queria muito. E comprei essa Avenca Roxa, que eu achei muito bonita também. Gente, finalmente a minha caixinha chegou. Alessandra, pensa numa mulher que estava ansiosa para receber essa caixa, minha filha. Nossa, quando eu vi essa caixa hoje, eu quase não acreditei. Aí agora vamos ver como é que chegou as plantinhas aqui, as bonitas aqui, né? As bonitas ficou viajando muitos dias. Vamos ver como é que elas estão aqui. E... vamos colocar elas na água para hidratar, né? Elas vão ficar muito bonitas aqui, tenho certeza. Olha. Oi, gente. Vamos lá. Perfeita! Olha aqui, Alessandra.
16 dias praticamente. Olha como tá. Linda, maravilhosa. Olha aqui. Nossa, que bonita, gente. Coração bate até mais acelerado. Muito capricho que foi embalado, viu? Ah, essa aqui sofreu, mas sofreu foi a florzinha, olha. A florzinha deu uma sofridinha. Aqui ainda tem uma folhinha nova, ó. O que acabou de sair. Uma folha já... Acabou de sair. Ela deve ter acabado de sair dentro da caixa. Linda demais. Nossa. Veio muito bem cuidada. 5h59, ó. Gravando os beijinhos pra vocês. É... Maria Antônia de Meira, de São Paulo. Ivana Xavier, a do Rio de Janeiro. Ivete Ribas, de Niterói. Jerusa Chagas, de Maricá. Eliette Fátima, de São Paulo. Carlos Correia, é de Lisboa. É, Lloyd Ribeiro, é de Rio Bonito. É Rio Bonito aqui no Rio de Janeiro. Raimunda Santana é de Santos, litoral de São Paulo. Kátia Mendonça é de Canaã dos Carajás, no Pará. Janete Andruszewski é de Itaiópolis, Santa Catarina. Nilceia Estânula, da Lapa. Ana Cleide, de Serra Corá, Rio Grande do Norte. Sebastião Pereira, de São Luís, no Maranhão. Roseli Isidoro, de Itaboraí. Márcia Trigo, do Rio de Janeiro. Ana Cristina, não, Ana Cristina não, é Cristina, de Nova Friburgo. Meire Lúcia, é do Mato Grosso do Sul. Elza de Angra dos Reis. Jacinete Barreto, de Valença. Regina Santos, de Chácara Estrela. Silvânia, Goiás. É, Suenilda. Suenilda é de Taperoá, na Paraíba. É, Neide Munim, de Umburanas, na Bahia. Maria Cristina, de Taubaté, São Paulo. Bira Cia, Bira. Bira, de Paraíso do Tocantins. É, Deia Santos, de Marituba, no Pará. Elisa Januário, de Cascavel. Aparecida Oliveira, ela é de Ribeirão Pires, do Grande ABC Paulista. É, Anne Margarete é de Manaus. Dora Pérez, da Espanha. É, Duda, de Caxias. É, Senira Garcia é de Coronel Bicaco, Rio Grande. Coronel Bicaco é Rio Grande. Rio Grande? É, tá aqui Rio Grande. Cleci Chagas, de Juí, Rio Grande do Sul. É, Malu Barbosa, é de Caxias. Leila Gonçalves. Leila, eu tô sentindo falta de você, Leila. Tô preocupada. Fátima de Assis. É, e a Leila Fátima, de Jacarepaguá, Rio de Janeiro. Suenilda, do... Suenilda, eu falei. É, Rita Correia, do litoral da Bahia. É, Lúcia Maria, de Barra Mansa, Rio de Janeiro. Maria Aparecida, de Caxias. É, Juliette, de Tucuruí, no Pará. Shirley Teixeira, de Austin, Nova Iguaçu. Aldiceia Guiar, de Magé. Vera Teodoro, de Tambaú, São Paulo. Maria dos Anjos, é de Portugal. Vitória Salustiano, de Januária, Minas Gerais. Dominique Braz, de Caraguatatuba, São Paulo. Inês Silva, de Três Pontas, Minas Gerais. Lu, de São Roque. Flávia Fonseca, e para terminar, Flávia Fonseca, de Portugal. Gente, um beijo no coração de vocês.
Obrigada a todos vocês que assistiram o vídeo. Obrigada a todos vocês que têm ido lá no WhatsApp, têm comprado plantinhas. Gratidão, gratidão. Meu coração é cheio de gratidão. Muito obrigada mesmo. Desejo a todos uma excelente noite. Que o dia de amanhã seja um dia abençoado. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.